E aí, aquaristas, beleza? Eu sou o Silas Miranda, esse aqui é o canal de Aquarista. No vídeo de hoje eu quero falar com vocês sobre alevinos de quinguios, né? Filhotinhos de quinguios, né? Não vou falar de reprodução manual, tá, galera? Nunca fiz e nem quero fazer, tá? Eu não tenho nada contra quem faz a reprodução manual, mas eu sim, né, faço. E vou fazer por um tempo que eu quero me aprofundar, né, em telos, né? Pega a reprodução normal, a desova que tem lá no aquário, né? E aí eu tô na minha terceira ou quarta desova, tem bastante alevino ali, né? E é nesse vídeo que a gente vai desenvolver esse assunto. Eu vou trazer aqui para vocês. Muitos veteranos já sabem e tal. Nossa, para que esse vídeo falando disso e tal, mas nem todo mundo sabe de tudo, né? E para quem não sabe, tá aqui o vídeo. Tá ok? O que eu mais vou focar aqui é na alimentação. Tá ok, galera? O que eu mais vou desenvolver aqui é o que eu ofereço, né, de alimento. Tá ok? O que é água verde? Vou falar isso aqui para vocês também. Tá ok, galera? Bom, vamos começar falando aí dos ovinhos, né? Os ovinhos. Eu tenho uma bomba Sarlo Better e ela tem um quadrado de espuma, e é ali mesmo que eles deixam os ovos, tá? Se você não tem uma bomba dessa, você pode ir numa loja de aquarismo e você compra um instrumento que ele simula raízes de aguapé. Acho que ele é feito de barbante, tá? Não sei o nome, vai lá na loja e fala: olha, eu quero. O rapaz do canal lá falou que existe um instrumento, né, que ele boia lá e o King vai lá e solta ovinhos. Tá? Acredito que não seja caro. Vai lá e compra e boa sorte, que os seus Kings reproduzam. Lembrando que o King não vai reproduzir só porque você tem esse instrumento ou só porque você tem um filtro lá na bomba. Tá? A água tem que estar nos padrões, tem que estar de acordo, ele tem que estar feliz e à vontade para ele reproduzir, tá, galera? Entendeu? Bom, é isso aí. Vamos pro vídeo, né? Agora eu vou para outros takes, vou dar um stop aqui, né? E vou voltar com vocês, mostrando os alevinos que eu tenho ali no meu aquário, né? Tá aqui atrás. E eu vou explicando, né, outros detalhes, né? Água verde e alimentação e vamos que vamos, tá ok? Se inscreve, deixa o like, comenta, compartilha. Pega um suco, um guaraná, uma coca, você que toma uma cervejinha, você que toma uma biritinha, senta aí no seu sofá e vamos desenvolver esse assunto. Beleza, galera? É isso aí, tamo junto. Bom, pessoal, eu desliguei o aerador. E esse aí é o tamaninho da galerinha. 7 dias. Galera, do jeito que eles estão aqui, para 7 dias é muito bom. O ruim é que eu desligo o aerador e eles vão tudo pro fundo, né? Deixa eu ver se eu consigo. Bom, não consegui pegar mais, galera. Olha aí. Sete dias, bem espertinho. Já tem um controle do nado. Tá saindo cauda. Daqui mais 7 dias eu quero atualizar para vocês. Vamos falar aí desse alimento principal que eu dou aí, que é essa alga verde. Né? Chamado de água verde pelos aquaristas veteranos aí que desenvolveram, os piscicultores, né? Vamos falar dela agora. Bem simples. Desculpa a bagunça, tá? Eu tô em reforma. É bem simples. Olha aí como ela fica. Eu não espero ela ficar num tom muito, muito, muito verde, muito bastante viscosa, bastante lodo. Que eu não tenho muita paciência, mas mesmo eu não esperando ela ficar no ponto, já fica aquele monte de alga no fundo, né? E o
percebo que eles voam em cima daquilo, eles adoram comer aquilo. Eu não dou só aquilo, tá? Nos dois primeiros dias, eles só comem aquele lodinho, né? Aquela alga verde, que é isso aqui, ó. Tá, vamos lá. Como é que você faz isso aí? É bem simples, cara. Você pega um recipiente incolor, assim, ó, incolor, não pode ter cor, tá? Não pode ser galãozinho marrom, verde, rosa, não pode. Tem que ser esse incolor. Põe a água da TPA e deixa no sol, exposta ao sol, tampada para mosquito não vir aí, né, fazer arte. Uma semana que essa água está exposta ao sol, eu acredito que com uma semana, né, ela já começa a ficar aí com essa microvida, esse alimento. Dica: depois que você pegar esse galão e jogar para os seus alevinos, né, a água, não joga esse galão fora. Continue sempre usando ele, tá? Acredito que ele vai ficando cada vez mais rico. Essa é a primeira dica, tá? Água verde pro alevino, para você que quer desenvolver os alevinos, né, das ovas dos seus quindios. Bom, galera, a segunda dica. Olha o que o meu cascudo faz, ó. Filho. Vamos lá. Galera, eu não crio beta nem beteira, tá? Ele tá aqui provisório. Ele matou meus neons, né? Eu tive que separar ele até eu conseguir desocupar um aquário para ele. Vou tirar ele daí. Eu também tenho dó, né? Mas não posso deixar ele matando meus neons. Vamos lá, galera. Segundo alimento para os alevinos, tá? Quando eles são bem novinhos. Essa paradinha aqui, ó. Isso aqui é ovinho de Artemia. É, eu acho que o nome é Artemia, eu acho. Para você eclodir isso aqui, a sua água tem que estar com aquele aerador ligado, né? A 28 graus. É o que fala lá nas instruções, né? E aí você mantendo a água aquecida e em movimento, né, por causa do aerador, isso aqui vai eclodir e vai dar artêmia para o bichinho comer. Eu nunca consegui. Também não tenho paciência. Mas do jeitinho que tá aqui, galera, eles comem, tá? É um negocinho bem pequenininho, ó. Os ovinhos bem pequenininhos, os ovinhos que tem aí dentro. E do jeito que tá aqui, eles comem. Não joga um monte, tá? Você vem aqui, ó. Com uma mão só é complicado, mas vamos lá. Você vem aqui e você faz isso aqui, ó. Opa! Pronto. Eu faço isso aqui uma vez a cada 2 dias, tá? Conforme eles forem ficando grandão, né? Aí você vai aumentando a dosagem. Então você já tem até aqui no nosso vídeo. Ó, dá pra ver ali os carinha nadando ali. Então você já tem até aqui, né, no nosso vídeo, já duas ideias. Eita, meu Deus, olha. Que maravilha. Então você já tem essas duas ideias, né? Duas formas de alimentar. Vamos desenvolver a alimentação dos seus alevinos. Quando você perceber que o seu alevino está maiorzinho, né, ele já desenvolveu nadadeiras e tal, eu acredito que isso aí com uns 20 para 25 dias de idade deles, você já pode, eu indico, tá, essa ração. Essa ração. E cadê? E essa? Que vocês vão fazer? Essa daqui, ela é flakes, né? Você pega essa ração e você vai ficar, né, espremendo ela com a mão até ela virar uma farinha bem pequenininhazinha. Entendeu? Você vai esfarelar bem mesmo, tá? Com muita atenção
tá? Você esfarela bastante e isso vai virar uma farinha, você joga lá para os pequenos comerem, ok? Essa daqui, ela é bottom, né? Ela é mais durinha, tá? Ela é bem mais durinha, mas também você vai ter um jeito também, se você tiver um pilãozinho, vai fazer uma farinha dela e vai jogar para os caras comerem. Essa daqui também é facinho, tá? Mesma coisa. Pega uma faca e vai raspando, que nem se raspa comprimido de remédio. Raspa, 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 faz a farinha. E é isso aqui que eu ofereço para os carinhas. Tá ok, galera? Pronto. Essa é a ideia do vídeo. Tá? É assim que eu alimento os meus alevinos. Essa é a alimentação. E o que eu queria dizer para vocês, tá? A última dica. Saibam, né, a quantidade que vocês vão colocar aí para os seus alevinos. Não lotem o seu aquário de comida. Porque se esses caras encherem a barriga e sobrar comida no aquário, amônia e etc e tal, você vai acabar com a água do aquário. E lembrando, eles são filhotinhos. Não são tão resistentes quanto os grandes. Outra coisa, TPA. Faço TPA todo santo dia, tá? Todo santo dia eu tiro um pouco de água do aquário e aí eu vou lá e faço uma troca parcial com água do aquário. Ou seja, eu vou nos alevinos, tiro um pouco de água, coloco água do aquário. Tá ok? Ração. Pega lá o pozinho da ração. Deixa eu ver se tem pó aqui. Acabou. Tem um pouquinho lá no fundo, tá? Mesma ideia daquele tubinho que eu coloquei no dedo, tá? A mesma ideia quando eles são novinhos. Você vai lá, suja todo o seu dedo e solta na água, tá? Eu faço isso uma vez ao dia, tanto com a ração quanto com aqueles ovinhos de Artemia. E eu vou variando entre as rações, tá ok? Lembrando que para você reproduzir esses bichinhos, a água tem que estar sempre quente, galera. Fora a TPA, fora a água verde, fora o pó de ração, fora o ovinho de Artemia, a água tem que estar sempre quente. Sempre mantendo ela a 28 graus. Sempre aerada, tá? A água tem que estar sempre com o aerador ligado. Que é esse negócio aqui que eu desliguei só para fazer o vídeo. É isso aqui, ó, esse negócio chato. Ih, não ligou, mané. Aconteceu, gente. Meu Deus. Ligou. Essas são as dicas, galera. Tá, eu vou finalizar o vídeo mostrando para vocês dois alevinos que eu separei. O resto eu doei. Vou mostrar para vocês dois alevinos que eu separei para mim. Antes eu vou dar um corte que eu tenho que limpar isso aqui. Nossa Senhora, que desastre. Bom, galera, para finalizar, como eu havia prometido, né? Eu vou mostrar os alevinos que eu separei, mas antes vamos só bater o olho aqui. Na galera. Essa daqui é a mamãe branca e laranjinha aí, ó. Linda ela. E eu quero desse branco e vermelho também. Dessa primeira leva eu fiquei só com esses dois, né, que me chamou a atenção. Deixa eu focar aqui. Aí. Um tá bem branquinho e laranja, igual a mãe. O outro tá todo marrom. O marrom eu acredito que vai ficar todo laranja. A idade desses carinhas aí, pessoal. 3 meses, tá? Estão com 3 meses. 3 meses na água verde, comendo pó de ração. Esse é o resultado. Só soltem seus alevinos quando chegarem aí a no mínimo 5, 6 centímetros, para não ter nenhuma surpresa. Tá bem?
Mais para frente vou atualizar para vocês os alevinos que estão lá, os novinhos, né? Fiquem ligados aí, galera. Deixa o like, se inscreve, comenta, compartilha. Precisar de ajuda, chama aí nos comentários. Valeu!